Mecânica veloz. Mais uma dica aí, ó. Citroën C4 2011. O carro tava com a marcha lenta irregular, fazendo um barulho. Eu tava fazendo um barulho como se fosse ferro. Ferro raspando, rolamento, danificado. Achei até que era no câmbio o barulho, porque o barulho vinha bem no meio do carro, né? Achei que era as correias, rolamento de alternador. Mas detectando aqui, eu encontrei que a tampa ela tem uma membrana, uma válvula aqui nela. Tá vendo? Ó, igual o do Cruze, ó, uma válvula aqui, ó, do respiro. Ela estoura. Quando ela estoura, joga o óleo todo pro TBI. O TBI tava cheio de óleo. Joga o óleo todo pro TBI, começa a fumaçar. Mesma coisa do Cruze. O Cruze também faz a mesma coisa. Quando estoura a válvula, a maioria dos carros agora tem essa válvula, né, na tampa de óleo. Mandei o cliente comprar para resolver tanto o barulho que tava fazendo, como o óleo queimando, fumaçando tudo aqui. Beleza? Dica de ouro aí, tá? C4 fumaçando, baixando o óleo, parecendo que tava queimando o óleo ou algum barulho na tampa, né? Esse aqui tinha um barulho como se fosse ferro. TBI aqui, ó, cheio de óleo. O TBI tava cheio de óleo. Lá dentro, lá, ó, tava cheio de óleo. Entendeu? Tira o TBI, tá com óleo, tampa danificada. Eu já optei pro cliente buscar uma tampa nova. Aqui, ó, né? Tampa nova. Porque da última vez que eu inventei de trocar do Cruze uma válvula dessa, não ficou bom, ficou uma bosta. Aí só troco agora a peça inteira. Peça inteira. O cliente comprou, tá aqui. Peça inteira nova. Vou montar. A válvula agora tá boa. Quando ela estoura, uma dica aqui, ó. Quando ela estoura, esse furo da tampa aqui, ó. Esse furo da tampa começa a passar ar. Você assopra aqui, ele passa ar. Tanto para dentro da tampa como para fora da tampa. Ele, quando tá estourado lá dentro, a válvula, ele passa ar. Por isso que puxa o ar todinho do motor por aqui, ó. A nova, ela é vedada. Se você assoprar aqui, não vai. Você puxa e assopra aqui, ó, não vai. Tem que estar travada. Beleza?